Tradicionalmente, ribadia de rei, via aqui está já sabra dia 27, nos temos tradicional mercado de buki, e esse aí também está em caso é aqui, onde nós também temos uma venda de buki na segunda mão, mas temos uma opção grande, já que nós temos não somente da idioma, mas na vários idiomas que nós temos buki, e também não somente buki de lesa, mas também buki educativo, revista tampouco não também falta, assim está com nós invitar o povo de Aruba para estar presente na Biblioteca Nacional de George Maduro Strat, já sabe dia 27 de abril, para não porrasse uma escorrência, o que não quer, um conselho para não estar temprano, já com a maneira de visa temprano da venda, assim está com mais uso de oportunidade aqui, e também está combinar também com se não quer beber algo e comer algo, nós temos um refreshment que nós podemos oferecer e também com não por entregar buki, se não por ter buki na casa, para outro motivo, na lubidari, porque é um pouco triste não e não me ser pago buki tampouco, hora de fazer entrega de buki. Assim, está um estímulo para tu gente ter na biblioteca, já sabe, dia 27 de abril. O buki não está na venda, também está para entender grande, of mucho também está na venda? Público em geral, nós que cater tur gente, mas se bisa e buki não de mucho, de senão que também hopi lihe, assim está com, para tur gente lo tem algo. Seja é um que está portado buscando buki de receita, ou um buki riba um país, ou uma informação específica, está amante de Deus lesa, tur por logra haya algo aqui na biblioteca. É atividade do começo a 9 horas e nós também temos 2 horas de tarde.